aí, meus queridos aventureiros? Tudo bem com vocês? E aí, rapaziada? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Tamo nós aqui mais uma vez. É isso mesmo, começando mais um vídeo pra vocês. Quem não conhece a gente é eu e ele aqui, ó. Dois aventureiros, é isso mesmo. Estamos dando uma volta ao mundo. É, já há quase 5 anos, a gente vai fazer 5 anos estrada e estamos aqui no Brasil. Mas a gente já rodou o Brasil lá atrás. Estamos viajando de carro, nosso carro principal está preso lá na Flórida. Por conta da pandemia, a gente está dando um segundo giro pelo Brasil. E para quem já é aqui do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui na sequência, porque são vlogs sequenciais, então tem muita história para trás, se você que chegou agora quiser conhecer. Estamos na Ilha do Mel, em Paranaguá, Pontal do Sul, no lado da Ilha de Encantadas, mas já nos direcionando para o outro lado da ilha, que é Nova Brasília. Se você quiser entender toda essa logística aqui da ilha e tal, dá uma assistidinha nos vlogs anteriores que a gente mostrou a nossa travessia para cá, explicou como é que funciona. E hoje é isso, hoje a gente vai fazer um último voo matinal, aproveitar que o dia tá maravilindo, maravigold, e depois a gente vai pegar uma trilha e cruzar lá pro outro lado da ilha, que é o lado mais rude, que é Nova Brasília, que é um cantinho especial para nós desde muito antes da aventura. Vem com a gente. Já de cara, meu povo, fazendo a continuação da nossa história aqui, porque tem que assistir igual uma novelinha para entender, porque esse aqui conecta com o vídeo anterior, que conecta com o anterior. Mas lembra daquele sanduíche que a gente fez, que a gente falou, meu, monstro sanduba, a gente nunca tinha feito um sanduíche tão caprichado? Prontinho pra aventura de hoje, pra trilha. E aí, meu povo, a gente deixou lá no fundo da geladeira. Quando a gente abriu a geladeira hoje de manhã, tava uma sopa, meu povo. Meu Deus do céu, vazou água de alguma coisa da galera da geladeira. E o nosso tava lá embaixo e simplesmente choveu em cima dos sanduíches. Eles estavam dentro das sacolinhas, mas as sacolinhas também não são bem lacradas. E nós perdemos aqueles Monster Sanduíche. É de chorar em alemão. Porque olha, foi caprichado o negócio. A gente tinha falado pra vocês que não tinham veículos motorizados aqui na ilha, mas depois de 4 anos, já parece que já chegou alguma coisa, pelo menos elétrica. Olha o pessoal da Guarda Civil aqui da ilha, rapaziada. Que maneiro isso aqui. Ai, meu Deus. É a ilha em evolução, rapaziada. Bom, rapaziada, vamos iniciar nossa trilhinha aqui então. Não se esqueçam sempre de trazer alguma coisinha pra beber durante o caminho, que é mega importante, aventureiro. De preferência não isso. É, mas como tinha sobrando, sabe que os aventureiros são aventureiros aqui, raizeiro, então vai assim. Rapaziada, a gente tá fazendo a trilha então aqui. São aproximadamente 6 quilômetros daqui até lá pra gente chegar a Nova Brasília, então. A gente tem basicamente três rotas, vai, eu vou dizer. Uma que vai ali um pouquinho mais por dentro do mar ali, mas só nessa parte da praia, tá? Um pouquinho mais por dentro do mar, é, vai nadando lá. Não, um pouquinho mais por dentro da natureza, rapaziada. Vai ali pela lateralzinha, é aí que você pode ir pra lá e vai pelo lateral. Tem aqui pela praia, que é o que a gente tá fazendo. E tem uma terceira opção que você pode alugar um barco. Deve custar mais ou menos uns 20, 25 reais por pessoa, pra você eles te levarem lá pra Encantados, e o barco também sai de uma em uma hora pra que daqui até lá. Mas é isso aí. Vamos seguindo a nossa jornada então aqui, que temos uma longa e maravilhosa e solitária caminhada. Olha o suco, refri, sanduíche, não, sanduíche. Cerveja. Chegamos na metade da trilha, meu povo. Mirante do Sabão aqui também, é o Morro do Sabão, deve ser, que a gente cruza. Agora a gente pega mais duas praias aqui. Aquela é a Praia Grande. Essa eu não me lembro o nome, mas também é super deserta. E a gente já chega no Farol. O Farol é a ponta de Nova Brasília. É isso aí. Travessia é uma caminhada leve, não é pesada, qualquer pessoa faz. Deu uns 4 quilômetros, só, né, um chapéuzinho, protetor solar, traz uma água junto, mas, meu, tranquilaço.
Aqui a gente tá chegando então já no começo de Brasília. Já estamos em Nova Brasília, que é a ponta do farol, que é a pontinha, né? Brasília tá tudo aqui, depois a gente vai voar e vocês vão entender mais ou menos. Mas já chegamos, e tipo, suave. Trilhinha maneira mesmo, só tem uma elevação ali, eu acho uns 50 metros, que é um morrinho assim, que a gente só atravessa, mas é escadaria. E todo o percurso você vai caminhando com os pezinhos na areia, areia dura, não é uma areia fofa. Vem pra cá. Vai ter quem diga que a gente tá puxando o saco desse lado da ilha, mas bem-vindos à Nova Brasília. Já estamos numa entrada um pouquinho diferenciada, né? Aqui a gente gosta, só estamos com medo de chegar na parte do centro ali e ver que mudou. Mas da outra vez, como eu falei, lá já era mais estruturado. Vem com a gente, vamos rever. Já mudou a energia dessa baixinha aqui, rapaziada. Pensa numa mulher que adora esse ladinho da ilha. Ela esse tá aqui eu acho que é um lugar especial no mundo pra mim. É. Ah, como eu gosto desse cantinho aqui. A gente tava comentando, por que que é mais... A gente acredita, né, aqui pra gente. A gente gosta um pouquinho mais de sossego, você sabe, já, naturalmente. E aqui nessa parte de Brasília, como ela é maior, eu acho assim, mas maior em terreno, sabe? E aí as pessoas não construíram, tipo, cidadezinha muito junto. Elas espalharam. Então é muita natureza em meio a um ponto a outro, né, gato? É, lá tá tudo concentrado, os comércios baram do lado do outro. Aqui não, você vai andando pela trilha. Aqui, ó, eu me lembro que tinha um negócio picolé aqui em algum lugar. Calma, acho que é mais chegando lá na frente, vamos lá. Aí você anda, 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 tem uma lanchonete. Anda, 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 tem uma pousadinha. E aí anda, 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 tem um camping. Esse e anda, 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 é isso, ó, tá vendo? É assim, olha, olha o picolé. Olha, tá ali, ó. E é isso, rapaziada, vai andando, vamos lá. A gente tá indo agora pro farol. Subida até que é o bicho. Aqui então fica a praia de fora, que é a praia dos surfistas. Ali então, onde é que, exatamente onde é que a gente veio. Praia Grande, então a praia de São Miguel, que era que eu não sabia qual que era. Tá dada a informação. E agora aqui a gente começa a praia de Nova Brasília, que é a praia do Farol, praia do Forte, sei lá. E aí, rapaziada, a gente chegou então aqui no Farol das Conchas. Foi construído em 1870. Na verdade, ele foi um marco aqui para a ilha e, na verdade, um marco para as construções, porque ele é um farol tipo moderno, considerado pelo tempo que ele foi construído. E ele fica bem na pontinha aqui, onde dá para ver os dois cantos então da ilha: a parte de Nova Brasília até o Forte, que fica lá do outro lado que a gente vai conhecer, e a parte de Encantadas que a gente veio, que foi de lá. Bom, desse lado da ilha a gente não fez nenhuma reserva de hospedagem, a gente deixou pra ver aqui o que, que ia rolar. Provavelmente a gente vai pegar nesse trecho aqui, tem aquela linguicinha fininha, e mais ali, que é onde é a chegada dos barcos, e tem os barzinhos, tem um barzinho que a gente conhece lá, que geralmente tem música à noite, e a gente fica ali mais próximo da movimentação, vamos dizer assim, que vocês vão entender que é uma movimentação meio baixa, mas fica perto dessa praia aqui, porque essa praia inteira aqui, ela é sem ondas, que é as que eu gosto de tomar banho. E também aqui daí a gente pega uma bike, a gente quer ir até lá na ponta, que é a Fortaleza, pra mostrar pra vocês e pra relembrar também, aproveitar um pouquinho e pedalar. Tá
Aí, povo, chegamos no centrinho aqui de Nova Brasília. Aqui que é o barzinho que a gente falou, ó. Toca do Abutre, tá ali, ó. Sempre rola um som aqui de noite, aqui é um lugar mais agitadinho. Tem outros lugarzinhos que tinha som ali, mas aqui é o centrinho. Aí de lá foi de onde a gente veio. Pra lá vai pra Trapiche, pra lá vai pra praia. É, vamos ver agora onde é que a gente vai se aconchegar por aqui. É, a gente já passou aqui, viu uma pousadinha de por 300, viu uma por 160. Vamos dando uma olhadinha pra ver onde é que a gente fica. Beleza, rapaziada, missão completa, chegamos até aqui então. A gente vai realmente voltar e ficar. Opa! A gente vai realmente voltar e ficar naquela pousadinha. A gente já tá parado aqui em mais um mercadinho daqueles, ó. Já estamos tomando umas geladinhas aqui, né, Piota? Meu, o senhor não mostra isso? É isso aí, rapaziada. Chegamos aqui, foi uma caminhada tranquila até chegar. E a gente realmente encontrou as outras pousadinhas com precinho, às vezes, um pouquinho melhor, um pouquinho mais caro, né? Essa daqui, na verdade, tava 160. É o médio que a gente pagou por lá com o café da manhã. Beleza, já fechamos ali e é lá que a gente vai ficar. Todas as vezes que a gente vem chegando nos lugares agora, e principalmente quando a gente vem e deixa o carro, que a gente acaba ficando em pousada, a gente nunca tá fechando ou tá fazendo algum tipo de parceria. É geral, literalmente a gente tá chegando e vindo e mostrando pra vocês que dá pra vir e dá pra fazer isso. O intuito desse canal, a gente sempre diz isso. Vocês é que nos ajudam a gente a continuar essa história. Então a gente tenta transmitir da maneira mais real possível, que dá pra fazer isso. Dá pra simplesmente não marcar nada, chegar, entrar dentro da ilha e conseguir uma pousadinha legal, um preço bacana, um preço acessível. Tirando nesse momento de pandemia que pra você entrar tem que ter algum tipo de reserva, mas tipo a gente reservou só pra primeira noite, estamos com a ficha de autorização de entrada na ilha, a hora que a gente sair eles dão baixa e pronto. É isso aí. E aí você vai seguindo. O importante é que você siga a sua história, mostrando que é tipo, é tranquilo. Vem viajar, vem conhecer o mundão, principalmente o Brasil. Tá aí, ele tá sempre de portas abertas pra todos nós. E vamos lá, que a gente quer daqui a pouco tomar um banho de mar, que a gente tá esperando ele dar uma limpadinha ali no quarto lá também, que parece que tinha gente agora que saiu e a gente tá entrando depois. A gente chegou muito cedo aqui, né, devido à travessia. Mais uma dica rapidinha aqui também é deixa pra negociar no lugar e não reserva por essas hospedagens, porque quando tu chega na porta, tu sempre consegue um preço melhor, porque eles têm que pagar sempre uma fatia do bolo deles pra quem tá agenciando a hospedagem. Então deixa, negocia aqui. Só que não adianta mais oferecer em dinheiro. Antigamente você conseguia um desconto oferecendo em dinheiro. Hoje em dia eles estão preferindo que pague no cartão, que o dinheiro já vai direto pra conta deles. Eles pagam as contas deles online também. Dinheiro de papel vai deixar de existir, meu povo, muito em breve. E muito cuidado com as altas temporadas também nisso, né, Peta? Porque daí óbvio, pode ser um pouco mais complicado. Pode não que chegar, não vai encontrar. Pode chegar e ter que dormir na canga na areia, o que a gente tava cogitando fazer, por sinal. Tilhado, aqui a gente já conseguiu pelo mesmo preço, R$160, com banheirinho privativo. Oi? Não, Peta, é só pra homens, tá? Peta!